Olá meus amigos, bom dia. Agora o meu trabalho, pessoal, é montar essa lareira. Essa lareira vai dali até lá, pessoal. Esse é o projeto aqui, ó. Vou montar essa lareira, começar ela agora. Depois eu mostro, conforme o serviço for deslanchando, eu vou mostrando para vocês, tá bom? Esse é o material aqui, ó. Esse é o material que vai ser usado aqui, ó. Beleza, pessoal? Futuramente eu vou montar essa cozinha aqui, ó. Aqui vai um balcão, aqui vai uma ilha, aqui vai uma bancada de cozinha, lavanderia e mais algumas coisas para cá. Tem bastante trabalho aqui para fazer, pessoal. Acompanha o tiozinho aí, beleza? Esse apartamento aqui é diferente de todos. Só coisa boa, hein? Olha que lareira chique. Gigante vai ser essa, hein? E aqui a gente tem essa visão linda. Cartão postal de São Paulo. A lareira do tiozinho já está tomando forma já, ó. Olha que o tiozinho já instalou, ó. Vai vendo, que coisa boa. Olha só para isso, pessoal. Olha lá embaixo o que tem de tomada lá embaixo. Tá vendo, gente? Amanhã o tiozinho trabalha nessa lateralzinha aqui, ó. E vai ficando linda. E aqui é o lugar de pôr fogo. Coisa boa, pessoal. Acompanha aí. Esse é o tiozinho amante da natureza. Aí, pessoal, e o tiozinho continua aqui na correria, pessoal. Olha aqui, ó, em fase de acabamento já essa cabeça. E aqui continua. E aqui vai indo por aqui, ó. O tiozinho acabou de instalar essa. Agora vai instalar a próxima. Eu não sei de nada. Chega mais perto aqui, Felipe. Sabe por que essa massa não posso preencher? Esse espaço não posso preencher tudo? Não cai. Isso aqui, ó. Cai dessa mesma espadinha. Mostra aqui de pertinho. Ó. Tá vendo como é fininho? Isso é uma faca aqui também, ó. Então as duas vai se juntar aqui, entendeu? Quando as duas se juntar aqui, eu não posso bater. Se eu bater forte aqui, ela estoura tudo isso aqui, ó. Então tem que ser uma massa controlada, que é para a peça só praticamente encostar, entendeu? Certo. Para não forçar isso para dentro. Tá certo. Tiozinho, amante da natureza. Isso tem que pôr massa controlada, entendeu? Para não ficar mais. Se fosse um outro material, a gente podia preencher de massa normal. Colocar massa de boa, com a desempenhadeira e tudo.
Certo. Material, a gente não pode bater ele. Certo. Bater, estoura tudo. Aí já era. É tudo problema. Pessoal, agora o tiozinho está colocando uma massa plástica aqui, ó, para deixar a junta cheia, para depois vou cortando aqui, ó. Vou fazer isso aí nela toda umas 3 ou 4 vezes, vai ficar perfeito. Pessoal, mais um detalhezinho aqui, ó. O tiozinho coloca a massa plástica aqui, ó, só que ele não passa lixa aqui, entendeu? E na hora que você passa a lixa, você queima essa pedra aqui, ó. O tiozinho tira com a gilete, uma lâmina de estilete, ó. O tiozinho tira assim, ó. Você tem que passar a lâmina cortando a massa, ó. Tá vendo? Ó, aqui, ó. Tá vendo? Cortando assim, ó. Você tem que fazer esse processo umas 3 vezes, 4 vezes para poder ficar boa. Aí fica perfeito, entendeu? Ó. Você não pode tirar com a lixadeira isso daqui, entendeu? Tem que tirar assim, para não queimar pedra, beleza, pessoal? Ó. Ó o detalhe, ó. Aqui eu tô tirando a primeira, né? Depois eu passar mais uma vez. Depois da terceira vez que fica boa. Beleza? Mais uma dica aí para os meus ouvintes aí. Primeira parte ficou pronta, pessoal. Agora falta chegar essas peças de cima aí, ó. O tiozinho tá finalizando. Mas ficou assim, ó. O acabamento do tiozinho ficou assim, ó. O que falta agora é passar uma cerinha nele aqui e deixar lindo. Coisa boa, pessoal. Amanhã é sexta-feira, filho. Sextou. Tem que aprontar essa bichinha hoje, filho. Amanhã é diretamente no mato. Tá bagunçado, mas é assim mesmo, né? Primeiro fica feio para depois ficar bonito, né? Deixar tudo no jeitinho, né, tiozinho? Aqui, agora eu vou colocar uma massa plástica aqui, ó. Tem um PUzinho aqui, ó. Sabe por que é PU aqui, Filipão? Ó. Que não é alvenaria, é amianto. Não tem que ser PU, tá vendo ali, ó? Pra segurar. Mas é desse PU aqui, pessoal. Aqui, ó. Não é qualquer um, hein? Presta atenção. Coisa boa, pessoal. Agora o tiozinho vai colocar essa pedra sozinho aqui, pra você ver a porcaria do velho que tá pronto. Olha. Será que eu sou Isso aqui, ó, só me dá um help aí que eu te dou ajuda. Será que o tiozinho consegue, pessoal? Vocês acham que ele consegue? É mais fácil pescar, viu? É mais fácil pescar, porque deixei com o bagulho desse aqui.
Aqui, ó. Ah, tiozinho bandido. Aí, Felipe, mostra aqui a perfeição aqui, Felipe. Aqui, ó, agora aqui eu vou mexer com a massinha, depois... Tiozinho é fera, rapaz. Daqui a pouco, pessoal, eu vou fazer limpeza nessa obra, tirar tudo isso daqui, ó. E vou finalizar esse vídeo, tá bom? Vou tirar todas essas ferramentas daqui e vai ficar lindo isso daqui, ó. E quando o proprietário estiver morando aqui, eu vou vir aqui para ele acender esse fogo e eu mostrar para vocês como é que ficou. Beleza? Coisa boa. Segura aí. A parte do tiozinho tá pronta aqui. Agora é só o acabador para fazer brilhar. Beleza, pessoal? Forte abraço. Se gostaram, deixe seu joinha. Não esqueça, hein? Tchau.